Será que é suculenta, minha gente? Fala sério. Show de bola, né? Aqui já tô bem próximo da casca, ó. Para ter uma noção do que é uma polpa espetacular, sensacional e maravilhosa. Beleza, minha gente? Boa tarde a todos e tudo que há de bom. Só para atiçar as bichas de vocês aí. Dá quase para sentir o gostinho dela. E eu continuo aqui no meio do mato. Não vou acabar de comer essa fruta. Tudo de bom para vocês.